Fala, guerreiros, eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, está eu, o Fernando e a Cirlei, tá ali sentado. Hoje a gente estamos aqui nessa casa, cara. Você é louco, hein, Fernando? Nossa, rapaz. Passaram hoje pra gente essa casa, né, mano? Thiago. Pessoal, pensa numa história macabra, cara. O negócio aqui é pesado demais. Só que eu vou contar a história dessa casa só na hora que eu voltar aqui de noite. Vou contar a história pra vocês. Pensa na história macabra. E a gente vai entrar lá dentro, vai mostrar tudo pra vocês, fazer a exploração, porque essa casa é pesada, hein, mano? Nossa, sinistro. Essa é de arrepiar, hein, Thiago? Galera, você é louco, mano. Se liga, olha a frente dessa casa, mano. Olha aqui, mano. E o que aconteceu aqui, cara, é muito pesado. Muito pesado mesmo, galera. Então deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais exploração. Galera, antes de começar esse vídeo, quero falar sobre o nosso patrocinador, a OneXBet, que está patrocinando o vídeo de hoje. A OneXBet é uma empresa global bookmaker que tem nada mais, nada menos que operação com Barcelona e outros times de futebol. Eles fornecem grandes ganhos de pagamento rápido e é o mais confiável bookmaker. Aposta não só em esportes, mas também em esportes. Campeonato do Brasil, Liga dos Campeões e várias outras ligas também estão na linha da OneXBet. Jogos como Barcelona, Real Madrid, que vai ocorrer agora no dia 5/4, jogão, eu já vou fazer minha aposta, então convido você a também a fazer a sua aposta e estar ganhando uma grana. Vou deixar no comentário fixado um link para você ir lá e fazer o seu cadastro, e você usar o meu código que está aparecendo aqui, no seu primeiro depósito ele vai dobrar, se você colocar 50 ele vai para 100 reais. E com o meu código você pode ganhar até $300 em bônus. Não perca a chance de você ganhar uma grana apostando no seu time preferido. Clica, já faça o seu cadastro e bora ganhar uma grana. Fernando, é muito tenso, né, cara? Nossa, Thiago, céu. Fala a verdade, nesse horário não dá nem pra contar o que aconteceu aqui também, né? Vamos entrar lá, mano. É muito pesado, né? Cara do céu, olha ali, mano. Se liga, filho, se liga. Será que é aquele negócio ali? Passar de ar no ar. Você viu que tem uma portinha lá? Não, não sei não, hein? E tá quebrado aquele negócio, aquele vidro lá. Tá quebrado. Galera, ó. Vamos. A gente já viu, pessoal, a gente já viu. Porque aqui a casa tá fechada, mas vamos mostrar aqui, né, ô Fernando? A gente já viu aqui, ó. Fechado, ó, trancado. Cara do céu. Olha os detalhes aqui, galera. Os cadeirinhos tá bem rebentado, hein, então. Vamos lá? Vamos no fundo ali. Vamos entrar dentro dessa casa e mostrar ela pra vocês. Então, a história dessa casa é muito sinistra, galera. Olha aí, mano. Vou voltar nesse local aqui. Pesado, né, velho? Rapaz, tem que saber muito bem aí onde vai passar agora, porque qualquer coisa, se tiver que sair do então, lado daqui. Galera, aqui ó, pode ter cobra cascavel. Tem muita falha aqui. Esse chiado sempre é cobra. Então. Depois daquele dia daquela cobra lá, é, cara, aquele dia lá. Nossa. Fez barulho muito forte. Licença. Licença. Olha a cama, galera. Cara do céu. Ó, isso aqui nasceu em cima do telhado, né, Fernando? Nasceu em cima do telhado. Ó, esse nasceu em cima do telhado. Corta o pedaço aqui. Vê lá, mano. Nasceu em cima do telhado. O telhado não aguentou e caiu, cara. E aí, vamos ver se a gente entra ali? Vamos lá. Hoje é exploração, galera. Dá licença. Licença. Cara do céu. Misericórdia. Só um ar pesado aqui, cara. Ó, pessoal, duas portas, certo? Então, vamos entrar pela direita, beleza? Começar pela direita. Direita é aqui. O braço direito. Então, vamos aqui. Assoalho. Banheiro.
Cara do céu. Oi, tem um bagulho aqui, mano. Aqui é um quarto, né? Sensação de que alguém tá olhando, sabe? É, pessoal, dá a impressão que tem alguém nos olhando, cara. Casa sinistra, mano. Que foi porque ele contou aquela história pra gente. Tá? É, a história que é muito pesada, pessoal, a gente entra meio cismado no local, sabe? Dá a impressão que tem gente nos olhando. E, cara, eu vi uma claridade ali agora, não sei se pode ser a lanterna. Sei lá, pode ser a lanterna. Oh, escuta. Arcelita, lá, Arcelita, tá lá na frente, olha ali. Tá ali fora, você tá sentado ali. Tá sentado ali? Tá. Você está? Tô. Tem alguém aí? Sim. Falando, tá fazendo aqui, ó, escuta. Ó. Aí, ó. Ó. Oxi. Ó. Fez barulho até ali. Ó, aqui agora. Credo, velho. Rapaz, então... Você escutou? Eu escutei, aqui atrás de mim também, ó. Galera, não sei se pegou na câmera. Eu tava ali, cara, dentro do cômodo. Eu tava escutando barulho aqui, ó. Olha, tô me arrepiando inteiro, velho. Aí eu entrei aqui, ó. Eu escutei barulho aqui. O Fernando escutou atrás dele. Aí já fez barulho aqui. E aqui? E aqui, cara. Como se tivesse alguém andando, não parece? Parece alguém andando. Credo, velho. Rapaz, esse cedo tá desse jeito agora, hein? Pode ser, que seja vento, né? Que ventou, mexendo as folhas. Mas foi barulho estranho, né? Vem aqui, mano. Galera, olha o forro dessa casa. Sério, se liga, papai. Olha aí. O cara é artista, filho. Cara, é artista, hein? Aham. Uhum. O cara manja, hein? É bom, hein? Cara, é bom, tem uma estrela ali, mano, ó. Tudo trabalhado, você tá aí. Aí. O cara é bom, papai. Ó, tudo arrebentado. Essas pias de esmalte aqui, velho. Pior, hein, velho. Hoje em dia o pessoal não faz as casas assim com esses detalhezinhos. Galera, casa é... Desculpa. É, ó. Aí. Ó. Parou. Tá fazendo barulho no forro, mano. Tá fazendo barulho no forro. Vamos guardar a roupa. Abre aqui, Fernando. Botei uns desenhos na parede, mano, uns coração. Oh, o que é aquilo ali? Tem uma tomada ali dentro? Uma tomada? Cara, olha lá, secreto, ó. Ué, aperta aí. Vixe Maria. Ué. Estranho, hein? Por uma tomada isso, dentro do armário. Cabuloso, hein? Uma tomada aqui, ó. E esse aqui, estufado? Então. Ah, escuta. Escutou de novo, né? Você viu? Escutei de novo. Não sei se tem bicho aí. Estranho. Estranho! Muito estranho. Tem um vaso aí, sanitário. Uma faca ali, mano. Aí é, Fernando, essa casa é cabulosa, mano. Essa é. Ó. Estou chato. Deixa eu passar aí.
Ele continua. Tá fazendo. Galera, tá fazendo uns barulhos aqui. Eu não sei se possa ser algum bicho que esteja aí. Que possa ser. Tá fazendo uns barulhos estranhos. Tá estando? Olha lá. Tá vendo? A luz, né? Uhum. Você falou que tinha visto a luz, lembra? É, olha lá. Parou. Olha lá piscando. Tá piscando, tá vendo? Tá piscando. Galera, não sei se tá pegando a câmera, mas lá, ó, naquele buraco ali, ó, tem uma luz que tá piscando. Mas se fosse claridade lá de fora, como que ia piscar? É, não ia piscar, já. Ah, mas que estranho, Fernando. É estranho. Pô, uma vela, alguma coisa acesa. É, né? Cara, parece que tem uma vela acesa, tá ventando. Credo, mano. Ó, escutou? Escutei. Sei. Pode fazer de novo? Você é louco, vou voltar de noite aqui, mano. Galera, estranho, mano. Estranho mesmo. Ó. Como é de dia, mano, de dia não dá medo, velho. Mas, sabendo a história daqui, cara, é muito cabuloso. Muito cabuloso. Você anda, parece que vai seguindo. Vamos sair fora daqui. Galera, vou estar voltando à noite aqui pra fazer a investigação sobrenatural. Então, não esquece de deixar muito like, se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis. Falou, fui!